No vídeo de hoje a gente está aqui para Vamos fazer... arrumar, a gente nem arrumou. Ela só tá pintando a mão. A gente vai fazer aqui, ó. Os slime. A gente vai fazer um desafio da slime. E vai ser assim, ó. E esses são os prêmios. Olha, aprenda. Olha, quem ganhar, ó, primeiro lugar vai ser a slime roxa. E o segundo lugar vai ser a slime verde. Gente, quem ganhar a slime verde, ficam sabendo que vai ter a prenda. Estão vendo esse pompom aqui, ó? Estão vendo esse pompom? Vai ganhar um montão de pomponzada. Pomponzada, pomponzada. Mas já que eu posso ganhar Gente, outro. olha, eu vou explicar pra vocês. A gente tá aqui, olha, esse vai ser o venda-olho. Venda... O tapa-olho, porque o meu tapa-olho, eu tô na casa dela, né, da minha colega. Então, a gente improvisou um que vai ser esse. Então, né, a gente hoje não tá com o meu tapa-olho. Então vai ser esse mesmo. Mas gente, tem um monte de glitter aqui, ó. Vocês estão vendo? Olha, meu Deus. Peraí. Cheio de glitter. Aqui, ó. Tem mais Então, gente, aqui, ó, gente. Tem um monte de glitter. o desafio é assim. Peraí. Isso. Ela vai ter que colocar a mão aqui. Aí tem várias, tipo, que é butter, fluff, gloss. Tem um montão. Aí ela vai ter que pegar, adivinhar a cor, abrir, ó. Pegar, adivinhar a cor. Aí vai ser azul, aí pode ser blur, Tipo, bar. aí se... Olha, se tiver mais ganhadas do que não ganhadas... Não, mas Se tiver, se, um exemplo, ela tiver mais não ganhadas, eu tiver mais ganhadas, eu fico com slime roxa, ela verde. Tá bom, vamos lá. Vai, 2, 3 e... Chuva de like, chuva de like. É sensacional? Sabe o que é sensacional também? Você se inscrever no canal. Uhul, bora lá? Mas dá pra Deixa ganhar eu muito. fechar, tampar aqui o seu olho. Gente, eu vou fechar o olho dela e já já eu volto. Ô, mãe, você vai fechar a casa? Não. Fecha o olho. Mas só que eu não sei a cor mais. Fala de novo. Pera! Fala coisa. Pode, vai, ó, tá aqui. Samira, eu tô vendo. Não é pra você olhar. Não, porque eu tô vendo na câmera. Aqui, cor. Não, você tá olhando! Não, eu vou coçar meu olho. Posso coçar meu olho, por favor? Não é pra você olhar. Eu não olhei, deixei minha mão aqui. Vai, vai logo! Buffer. Buff. Blue? É roxo. É fluffy? Fluffy, acertou, é fluffy. Mas que cor que é? Não é pra você olhar. Ah, pensa. É azul? É, acertou! Então, gente, deixa o seu like, se inscreve no canal. Olha, gente, que slime mais boa! É minha, Cada tá, de gente? pompom. Gente, olha que linda! É nossas slimes mesmo. A gente só faz slime boa. Só pra escrever. Tchau, gente! Dá minha slime. Samira, o que tu fez? Tchau, gente! Mua. Só me chegou. Eu sei. Tchau, gente! Tchau, Pra gente! da minha.